Olá, estamos começando esse canal de YouTube Vida Católica Palavra, né? Convido vocês a se inscreverem nesse canal novo da Vida Nova Católica, que nós possamos, né, juntos aí meditar a palavra de Deus, né, nos nossos vídeos, encontros, muito importante para nós. E no vídeo de hoje vamos falar sobre o 18º domingo do tempo comum do ano B. É, que estamos chegando aí à sua celebração, a gente vai colocar tudo aqui para vocês sobre uma síntese, né, desse 18º Domingo do Tempo Comum. A primeira leitura é tirada do livro do Êxodo, capítulo 16, versículos de 2 a 4 e de 12 a 15. Nesta passagem, os israelitas murmuram contra Moisés e Arão, lamentando a falta de comida no deserto. Deus, em sua misericórdia, responde enviando maná do céu, demonstrando sua providência e cuidado. Essa leitura nos lembra que Deus conhece nossas necessidades e provê para nós, mesmo em tempos difíceis. O salmo deste domingo é o Salmo 77. O salmo reforça o tempo da providência divina, recordando como Deus alimentou o seu povo com o pão do céu. É um convite para reconhecer e agradar a fidelidade de Deus em nossas vidas. A segunda leitura é tirada de Efésios, capítulo 4, versículos 17 e de 20 a 24. Paulo exorta os efésios a abandonar a antiga maneira de viver, marcada pela futilidade dos pensamentos, e a revestir-se do novo homem, criado à imagem de Deus. Este trecho destaca a importância de uma transformação interior, de um novo começo com Cristo. O Evangelho é tirado de João, capítulo 6, versículos de 24 a 35. Neste Evangelho, Jesus se apresenta como o pão da vida. Ele desafia a multidão a não buscar apenas o alimento que perece, mas o alimento que dura para a vida eterna, que Ele mesmo oferece. Jesus nos convida a crer nele e a nos nutrir de sua palavra e sua presença na Eucaristia. Agora uma reflexão sobre esse domingo, né? Sobre esse 18º domingo do tempo comum. A liturgia deste domingo nos chama a confiar na providência de Deus, que cuida de nós em todas as circunstâncias, assim como os israelitas receberam maná no deserto. Somos convidados a reconhecer e a buscar o verdadeiro alimento, que é Jesus Cristo, em um mundo onde muitas vezes buscamos satisfazer nossas necessidades materiais. Essas leituras nos desafiam a priorizar nossa fome espiritual e a transformar nossas vidas à luz do Evangelho. Essa busca pelo alimento espiritual nos leva a uma vida de maior profundidade e sentido, onde encontramos a verdadeira satisfação e a plenitude que somente Deus pode oferecer. Que possamos abrir nossos corações para receber este pão da vida e permitir que ele nos transforme e nos segue e guia em nossa jornada de fé. Amém? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.